Abrimos no dia 10 de dezembro de 1981. Ele surgiu de... Não foi uma brincadeira, porque tinha que levar a sério, porque era a maneira de sustentar os meus filhos. E nós nos encontramos, voltamos da Europa, e por acaso a minha mulher encontrou na fila da escola com a Priscila, que era a minha colega de colégio dela, que elas não se viam há 30, há 20 anos, sei lá quanto tempo. E aí fizemos uma amizade, a Priscila e o Ricardo, e nós ficamos muito amigos e queríamos fazer alguma coisa juntos. Um dia nós estávamos em Petrópolis jogando um pôquer, e no meio do pôquer eu fui e fiz um roast beef que eu faço com uísque, com pimenta, etc. Bom, aí surgiu a ideia da gente fazer um restaurante, Guimarães, Mascarenhas e Guimas. Quando nós resolvemos abrir o Guimas, aí toalha de papel, porque um dos itens que era muito caro, que nós vimos que era muito caro, era o item lavanderia. Então nós dissemos, como é que eu vou disfarçar a toalha de papel? Vou botar a toalha de papel e me lembrei dos lápis de cor, e vou botar os lápis de cor, e virou uma marca o lápis de cor. Como essas bandeiras, que são também eram criações da Tintim, minha mulher, que era sócia, e a gente vem mudando, a gente vinha mudando essas bandeiras. Aí depois aconteceu que o meu sócio faleceu, minha mulher faleceu uns anos depois, e aí agora está a segunda geração tomando conta do restaurante. O Bebel e a Luísa, que estão no lugar, compraram a parte da minha sócia, e elas estão criando, trazendo um novo sopro, porque eu já estou cansado, elas estão me aposentando, numa boa. Elas inventaram, por exemplo, essa varandinha nos fins de semana, foram elas que inventaram, que conseguiram a licença. Quer dizer, é uma vida nova que o Guimas está passando. Filé Boursin, dos pratos mais antigos, o Filé Boursin, o Pato da Fazenda, são pratos que resistem até hoje. Por exemplo, o Filé Boursin foi um cozinheiro que nós tivemos, é uma história até engraçada, porque ele era do interior de São Paulo, ele tinha um buffet e era bailarino ao mesmo tempo. Uma noite o Valmor Chagas veio jantar no Guimas e pediu para o Beto, falou para o Beto se ele podia fazer um filé com queijo, que ele estava com vontade de comer um filé com queijo. Então o Beto foi bater um filé mignon, botou o filé mignon no meio, pegou as peras, cozinhou no vinho branco com açúcar e fez um molho de mostarda preta com cebola e vinho tinto. E ficou no cardápio, entrou, e era um sucesso. O Guimas já está na terceira geração, os garotos que vieram aqui com os pais já estão casados e trazendo os filhos. Então isso é uma coisa muito típica do Guimas e acho que faz parte do bairro, faz parte da Gávea. No começo eu até dizia, eu brincava, porque a gente recebia muito, eu gostava muito de receber em casa, cozinhar e tal. Eu dizia que era a extensão da minha casa, da sala da minha casa, entendeu? E aí, sei lá, virou xodó.